Doutor? Alô? Esse trem parece que está fervendo. Ô, chefe, por que esse trem está tão quente? Tem muita gente botando lenha na caldeira. Mas não é só foguista que pode fazer isso? É não, tá assim de foguista. Mas não tem perigo da caldeira explodir? Quem sabe? Por que não chama os bombeiros? O senhor acha que bombeiro resolve? Ih, tomara que chegue logo em Sucupira pra gente descer. Não sei se vai parar em Sucupira, não. Não vai não, é. Pode ser que sim, pode ser que não. Se o maquinista conseguir frear, né? Poxa, tem que Salamandaia vai parar, não é? Também não sei, não. Eu tive a impressão que passou por Asa Branca e o trem não parou. Mas que diabo, a gente compra passagem pra ir pra um lugar e acaba dando com os costados no outro. Mas que droga de trem é esse? Que porcaria de estrada de ferro é essa? Um trem que funciona com lenha. Acabou o carvão, né? Pediram o FCI. FCI? Fundo Carvoeiro Internacional. Ele empresta, mas com uma condição. Quer dirigir o trem, né? Você só pensa.